Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto e eu falo da Águia Automecânica de Sinop no Mato Grosso e estamos começando mais um BDM 4x4, o seu programa preferido de automóveis do YouTube. BDM porque é o Bastidores da Mecânica 4x4, pois nós temos uma oficina especializada em caminhonetes, pessoal. Dá uma olhada aí, vou dar um 360 aqui na oficina. E você veja que a gente tem um caminhonete especializado, uma oficina mecânica especializada em caminhonetes. E seguindo a linha do comemorativo inscritos, vocês viram os dois vídeos anteriores, o 144 e o 145. O 144 era uma seleção dos vídeos mais assistidos do canal. E o 145 eu fiz uma seleção pessoal minha de vídeos que eu tenho um certo carinho. Mas vídeo, pessoal, do canal, eu gosto de todos, que é como filho. Não tem filho, não temos filhos preferidos e eu não tenho vídeos preferidos. Eu só tenho aqueles vídeos marcantes, vamos dizer assim. Como a lista só cabia 5 cards, pessoal, ficou faltando um. Depois eu pensei, poxa, faltou esse vídeo aí. Que é o vídeo da caravana do Sebrae do Mato Grosso para Automec 2019, galera. E esse vídeo você pode assistir clicando aqui. Foi um vídeo muito bom, cara, que eu fiz os melhores momentos da caravana do Sebrae na Automec 2019. Vai lá, clica lá. É um vídeo que eu gosto bastante, pessoal. Beleza, turma? E no vídeo anterior, o 146, vocês assistiram o final do vídeo? Vai lá, galera, ficou muito top o pessoal pedindo a inscrição de vocês. Ficou muito legal, todo mundo. E o China ficou sem palavras, o China ficou estarrecido. Ele ficou em estado de choque quando ele viu que você ainda não estava inscrito no nosso canal. Então vai lá, galera. Deixa ele alegre. Me deixa alegre também. Deixa a equipe Águia toda alegre. Os soldados da Águia Automecânica em êxtase com a sua inscrição. Beleza, turma? É isso aí. Falando agora de mecânica, tá aqui a Hilux 2001. A última das garbosas. Chegou do lavador agora, galera. Aí, pessoal, você olha assim, veja a diferença. Essa cor avermelhada, alaranjada, não sai. É encrustamento de barro, já manchou, já tingiu a peça e não vai sair nunca. Mas o grosso do barro saiu. A gente fez o quê? A gente tirou o peito de aço e mandamos lavar tudo, ó. E tá tudo impecável esse carro, pessoal. Por onde esse carro andou e aonde, e o ano dele, olha a lataria da Hilux, cara. O assoalho. Não tem nenhum ponto de ferrugem, pessoal. Quando eu tava na Toyota, no começo dos anos 2000, a gente foi fazer os cursos de carro. E a lataria da Toyota, se ela não tivesse sido manipulada com nenhum tipo de, reparo, de retoque, tinha 10 anos de garantia contra corrosão, pessoal. E essa caminhonete é 2000-2001, tá com seus 18 anos de vida, 17, 18 anos de vida, e aí, ó. Impressionante, né? Até mesmo aqui onde pega o pneu e joga barro, não tem ponto de ferrugem. Eu costumo dizer que esse aqui é o carro do Apocalipse. Olha que interessante aqui, ó. Roxinho do escape quebrado. Eu tenho um original aí que eu guardei. Vou colocar nesse carro aqui. O cliente quer relíquia. Coxinho do câmbio, como eu falei no outro vídeo. Tá cansado. Então vai ser trocado. Aqui na traseira, pessoal, a gente já lavou tudo. O que que eu fiz? Tirei o estepe e mandei lavar sem o estepe. Por quê? Pra tirar todo o barro que tivesse em cima do estepe. Aí, ó, agora ficou limpinho, ó. Agora vai começar a revisão pesada, pessoal. Vai ser uma revisão de ponta a ponta. E não adianta querer comprar que ele não vende. O dono dela tem um SW4 2019, um Hilux 2018, então ele não vai vender essa aqui nunca. É toyoteiro puro sangue o dono dela, o proprietário dela. Impressionante a qualidade desse carro. E essa cor é linda, né, galera? Eu acho que Toyota, na minha opinião, Hilux nasceu para ser cinza. Na minha humilde opinião, Hilux cinza é o carro. Então vai iniciar a revisão dela.
Chegou a estradinha, pessoal. Revisão brutalzinha. Revisão brutinha. Rolamentos do cubo, correia dentada, óleo do motor. Rapaz, o rolamento eu fui dar uma volta com o cliente, mas tava roncando, mas roncando duro. Checar esse desgaste de pneu irregular aqui, ó. Comendo pneu por fora. Pneu por fora, galera, quando tá comendo, pode ser a convergência. O pneu, a parte da frente dele fica convergindo assim, ó. Isso é convergência. Aí que acontece? Dá desgaste externo nos pneus. O que você achou mais, MC, na estradinha? Freio traseiro. O freio traseiro? É, freio traseiro. E os cubos? O cubo é da dianteira ou na traseira dos cubos? O cubo traseiro e o outro dianteiro, do lado de lá. É dois cubos, então? É. Não, beleza. Correia dentada também colocou no cimento, né? Aqui é a Pajerona, pessoal, que tá vendo aquela brutal. Está aqui as bandejas, pessoal, montadas. Com o pivô. Pivô novo, as buchas novas, menino chinês e garoto Eugênio. Falando em menino chinês, está aqui ele. China, você agora tem palavras para falar com a galera, China? Fala aí, se inscreva no canal, fala aí, China. O pessoal vai se inscrever agora, não vai deixar mais você chocado não, China. Fala aí, meu filho. Aí, ó. Aqui, ó. Tava tupido, pessoal, esse tubo aqui. Já ficou bom. Tá montando aqui, vai ser feita uma revisão brutal e total aqui. Depois eu falo desse carro, pessoal. Depois eu falo dele. O amortecedor já tá montado o dianteiro. Kit novo, batente novo, coifa, amortecedores. Beleza, turma? É isso aí. Cadê um... Ô, Messias, tinha um filtro usado aqui de ar, cadê? Você guardou? Tava em cima do seu carrinho. Um filtro de ar, um filtro de cabine tava aí. Você pegou? Filtro de cabine? É, não, usado, bem sujo. Pega lá pra mim de volta lá, o de cabine lá. Pessoal, deixa eu mostrar pra vocês um filtro de cabine que a gente trocou ontem. Deixa eu mostrar pra vocês um filtro de cabine que a gente trocou ontem de uma Hilux. Não pode deixar ficar nesse ponto. Olha a W4 chegando nova ali. Eu acho que é o dono da Hiluxinha. Essa Hiluxinha aqui. Vamos ver se é ele. Beleza, turma? Eu vou atender ele e já volto aqui. Aí, pessoal, bora lá. Esses filtros a gente tirou de uma Hilux ontem fazendo revisão, cara. Dá uma olhada na... Olha o estado que tem esse filtro aqui, pessoal. Não. Olha isso aqui. Olha a sujeira. Rapaz, olha esse outro aqui. Época de seca, pessoal. Ó. Época de seca. Não pode. O filtro não pode. Tem que ser trocado com muita frequência. Muita frequência tem que ser trocado. Não pode ficar o filtro passando sujeira. Vem esse aqui, ó. O filtro de ar aqui, ó. Aqui já é onde aspira o motor. Essa sujeira no fundo aí, ó. Já tá indo pro motor, porque saturou o filtro. Então, filtro de ar. Esse aqui é um filtro de cabine. Olha essa sujeira. Olha a severidade de uso. E esse outro aí, do ar do motor. Se eu não me engano, ambos foram trocados com uns 15 mil quilômetros, galera. Não pode, nessa época de chão. Nessa época de seca, aliás, aqui em Sinop, na nossa região, não pode demorar tanto assim. Tem que trocar, não importa se é com 5 mil, com 2, com 1.000. Estragou o filtro, trocou. Porque filtro bom, como eu já falei, filtro bom não tem durabilidade. Filtro bom dura pouco. Beleza, turma? Impressionante, né? Esse aqui eu vou mostrar pra vocês a sujeira que ficou. Aí, nesse caso aqui, enche o carro de ácaro, de bactéria, de contaminação, de mau cheiro. E esse outro aqui prejudica o motor. Então, vamos lá. E aqui, pessoal, Messias, roda pra mim os rolamentos aqui. A estradinha, galera. Messias começou a fazer o rolamento parcial. Era uma revisão brutal, mas o cliente optou por fazer uma revisão brutinha do que precisava fazer. Pra mais perto do final do ano, vai fazer uma completa nele. Até pelo tempo que tá fazendo o carro. Aqui no rolamento do cubo,
Tava roncando bastante. Eu vou colocar o microfone próximo pra ver se a gente consegue, captar o ruído do rolamento. Vamos lá. Agora você imagina esse ruído aí, com o peso do carro em cima, a 30, 40, 50, 100 km por hora. Vira um moedor, vira uma betoneira isso aí. E o traseiro igualmente roncando. Você mostra o traseiro aqui também, Messias. Esse até desmontou, né? Desmontou. Mas mas ele desmontou, pessoal, agora não dá pra ver direito o ruído. Mas no dianteiro aqui, a gente já percebe bem. Roda de novo esse. Vamos de novo no dianteiro. Então, pessoal, é isso aí. Rolamento. E aqui, pessoal, um clássico. Mais clássico possível. Ford F1000, galera. Clássico absoluto do Brasil. O famoso motor MWM 229. O que aconteceu do carro? Quebrou a polia dianteira, olha lá. É o quê? Voltando a falar da F1000, recebi uma ligação, vocês já sabem. Olha ali, a polia dianteira do motor quebrada. Olha lá. Providenciar essa polia. Motor MWM, o famoso 229. Tem um vazamento de água no cabeçote, galera. Vem aqui, ó. Olha o pingo de água ali, bem no meio da tela. Tá escorrendo aí, ó. Vamos ver se o cliente vai autorizar a fazer aí. O que que ele irá autorizar a fazer? Ford F1000. Clássico absoluto. O famoso motor MWM turbinado. Olha a turbinona do bicho aí. Parece turbina de 1113. Então é isso aí, turma. Bora lá. Boa tarde, galera. Hoje é boa tarde que eu retomei as gravações do vídeo de sábado de manhã, na quinta-feira após o almoço, pessoal. Hoje de manhã não deu tempo de gravar nada. Graças a Deus foi aquela correria. Vocês viram aí, tinha uma Hyundai ali, a F1000 trocando a polia, o outro carro ali fazendo serviço e gente chegando e o pau torando. Então estamos aqui agora de tarde retomando o BDM 4x4 de quarta e quinta-feira. Um Prisma fazendo uma revisão. Vai trocar o óleo, o filtro do Prisma. Aqui é revisão. Tranquilo. E a Pajerona? Vamos falar dela um pouco? Deixa eu ligar o farol. Pera lá. Então, turma. Aí, ó. Pajerão. As curvas da direção chegaram, estão instaladas. Bucha de bandeja superior. Amortecedor trocado. Bucha de bandeja inferior agora. Os quatro pivôs. Trocado. O freio, como a gente falou no começo do vídeo, estava bom. E aqui no câmbio, pessoal, a gente já tirou o óleo do câmbio automático. Já tirou o cárter fora. Já lavou os ímãs, já lavou o cárter. E já está montando lugar já. A parte do cárter aqui. Agora vai colocar o óleo, vai repor o óleo. Aqui agora os pivôs. Esse lado também montadinho, certinho. Tranquilo. Na traseira, turma. Na traseira tá aqui, ó. Jogo de pastilha colocado, motor traseiro vai ficar no chique no último. Essa bucha aqui a princípio ia ser trocada, mas a gente desmontou fora, tirou o braço e viu que tava boa, só lavamos o braço e colocamos de volta. E agora vai ser feita a reposição dos fluidos, pessoal, aditivo do radiador, do câmbio e tudo que tem direito. Aqui na revisão da Hilux Relíquia está ele, menino chinês. Olha ele ali, menino chinês. Está fazendo aí? Tirando o tanque. Tirando o tanque. Falei, menino chinês. Se inscreva no canal.
Fala aí. Fala aí, Dudu. Se ia falar, eu saí de perto. Aí, pessoal, o chinês tá ali. Já tirou o diferencial fora pra limpar. E agora, esse cubo aqui, eu falei, não desmonta esse cubo. Por quê? Eu vou desmontar esse cubo, galera. Vai ser agora feito... Vocês vão ver com a mão na massa agora. Vou desmontar esse cubo aqui pra vocês verem. Tranquilo? Então eu vou parar agora, posicionar o celular e vamos começar a desmontar esse cubo. Vocês vão me ver com a mão na massa agora, aqui desmontando o cubo da Hilux King. Bora lá? Então vamos. Então, pessoal, é isso aí. É disso que eu estou falando. Nós vamos desmontar o cubo da tração dianteira da Hilux 2.8 ano 2001. Da época que eu trabalhava lá na Toyota em Várzea Grande, galera. Esse carro, como vocês sabem, nós temos uma história em comum. Nós somos muito significativos um para o outro. Então, vamos filmar aqui. E não vai ser time-lapse, galera, vai ser em tempo real. Então vamos embora começar logo esse negócio aí. Primeira coisa, pessoal, solta essa volta aqui, ó. Parafuso 10. Presta atenção, essa seta vermelha, que é o que faz, que faz a roda ficar livre ou travada para a tração funcionar, tem que estar na posição free. Na posição free, porque na posição lock ela está travada. Quer ver um exemplo? Vamos travar ela aqui. Vou rodar a roda, veja o semi-eixo lá, mostra o semi-eixo pra mim aqui, ali. O semi-eixo aqui, pessoal. Pega de frente aqui. Semi-eixo. Ó, travou. Tá vendo? Rodando aí. Agora volta aqui. Vou colocar na posição free. Posição free. Veja lá que o semi-eixo continua rodando, tá vendo? Ele tá rodando, mesmo na posição free. É por isso que tem aquela mãe de todo você acabar de usar a tração, você dá uma ré nela. Agora olha aqui que eu vou dar uma ré no carro agora. Vou simular uma ré. A gente dá uma ré. Pronto. Soltou. Viram lá? Olha o semi-eixo parado. Então, essa é a função da roda livre. Travar o semi-eixo. Agora a gente começa soltando aqui com a chave L10. A gente tira os parafusos. Tira os parafusos. E agora a gente vai retirar a tampa da roda livre, pessoal. Tem que ser montado com graxa. Foi feito aqui na oficina já, uma revisão anterior. Aí, ó, montado com graxa aqui e aqui. Porque essa roda aqui, essa roda dentada aqui, que é nesse trilho aqui, ela vai pra frente, vem pra trás e trava a roda livre. Olha lá. A osmocinética é essa peça aqui dentro. Ela trava e prende a roda livre. Agora nós vamos usar uma L12. Vamos trabalhar agora com a L12. L12 soltando esses parafusos aqui, ó.
continuarmos a montagem, deixa eu dar uma manha para vocês na montagem desse cubo aqui. Tá vendo o free? Para montar, se você tentar colocar essa roda livre em alguma posição, ela não entra, ó. Se você pegar e colocar em qualquer posição, ó, não entra. Qual que é a manha de colocar? Você pega esse free aqui, coloca do lado dessa marcação aqui, ó. Viu? Free é a marcação, entra. Se eu tirar dessa marcação, a roda livre não entra, ó. Não entra, tá vendo? Ela para aqui, ó. Não encaixa. Agora, pessoal, agora, galera, nesse ponto aqui do parafuso da porca atrás do bloco tem um cônico, e para tirar ele não tem jeito, é necessário usar uma ferramenta de impacto, o famoso martelo ou marreta. Bom, esse aqui é pequeno, vamos ver se vai dar para tirar aqui. Tem que dar uma pancadinha aqui, não tem jeito, pessoal. Como é um cônico, você não pode tirar a porca fora, senão corre dele bater e voar e se perder. Então deixa a porca aqui e acaba de tirar ele. Aí, soltou a roda livre, pessoal. Novamente com o auxílio da 12, você acaba de frouxar as porcas. Deixa ela no que você consiga soltar com a mão. E agora é só tirar o conjunto aqui, porca, ruela. Aí uma arruela ali, uma porca ali, nós já pegamos aí. Aqui, pessoal, é composto esse conjunto: cônico, a arruela e a porca. Tem um aqui que ainda está duro. Por acaso algum cônico ele ficar preso aqui e não quer soltar,
você pega uma lâmina, coloca nessa abertura aqui, ó. Aí você pressiona um pouco assim, ó, abre ele. Tá vendo? Ele solta. Tem mais um aqui que tá do mesmo modelo, ó. Você enfia a lâmina naquela abertura dele ali, aí ele solta, viu? Temos mais um parafuso, pessoal. Temos mais um parafuso 12 aqui dentro, ó. Então, como é que a gente vai tirar ele daí agora? Esse parafuso, ele tá preso no eixo, ó. Se eu solto aqui, o eixo roda lá, mostra o eixo lá. Olha o eixo rodando lá, tá vendo? Eixo da tração, magnético. Qual que é a manha? A manha é essa aqui, deixa eu pegar uma chave. A manha é pegar uma chave 17, prender aqui no eixo. Aqui no eixo, galera, ó. Mostra lá. Só um momentinho, pessoal. Aí mostra aqui. A 17 trava ela aí. Solta aqui, ó. Viu? Travou lá, subiu esse parafuso. Pronto. Roda livre, solta. Graxa boa. A gente colocou. Não era azul, mas com certeza era muito boa. Vamos ver como é que ela tá. Ela manteve a consistência. Esse carro fez uma revisão com nós há um bom tempo. Agora, a outra parte. A outra parte do serviço. Soltar as porcas do cubo. Mas antes de soltarmos as porcas do cubo, deixa eu ver uma coisa aqui. Pera, deixa eu ver. Não. Você ainda não se inscreveu no nosso canal? Cara, se inscreve no nosso canal. Dá essa força pra gente. Dá like no vídeo e compartilha nas suas redes sociais. Beleza, turma? Agora, aqui, ó. Antes de soltar o cubo, eu vou ter que soltar a pinça. Afasta a pastilha assim do cubo. Olha lá, afastou a pastilha do cubo, tá vendo? Do cubo não, do disco, aliás. Afastei a pastilha do disco, ok. Vou soltar a pastilha agora. Uma L17 com auxílio de uma 10. Um L10. Calma aí. É por baixo aqui. É por baixo aqui. Opa! Tá caindo a chave aqui, ó. Por aqui. Aqui, ó. Soltar aqui, pessoal. Dois parafusos do cavalete aqui, aqui, ó. Deixa eu ver. Então, turma, agora a gente vai tirar o parafuso aqui, ó. Tira essa pausa aí pra gente pegar essa catraca aqui e a chave do cubo.
soltou a pinça, você afasta a pinça, pessoal. Pronto. Vem pro lado frente agora. Aqui no cubo é a famosa duas porcas duplas com trava-aranha. Você tem uma perna da trava-aranha, você abre uma das pernas aqui. Pessoal, nunca bata no cabo da chave de fenda com martelo, tá? Nunca faça isso, quebra a chave de fenda. Nesse caso, a resistência do trabalho é bem baixa. Então aqui, ó, a gente bate até com a mão assim um pouco, só bate pra dar o início, dar o start. Tranquilo? Agora, pra tirar essa porcona aqui, necessita dessa chave aqui, ó, que eu mandei fazer no torno também, projeto meu. Assim, como aquela chave lá de soltar a ponta direita Hilux, deste vídeo aqui, ó. Essa chave eu também desenvolvi ela a partir de um protótipo da Toyota. Coloca uma chave aqui normal e solta a porta. Aqui a trava aranha tá aqui, ó. Trava aranha é peça de descarte, tá, pessoal? Então, turma, aqui, ó, essa aqui é a trava aranha do cubo, tá vendo? Ela é uma peça de descarte, porque ela trava o cubo e aí conforme vai sobrando você vai entortando essas abas para travar uma das porcas. Uma porca fica para fora, que nós já tiramos, e a outra porca fica aqui dentro, tá vendo? Então ela trava aqui, você empurra essa aqui para lá, trava de lá. Você puxa para cá, trava daqui. Só que ela vai quebrando com o tempo. Aqui tinha uma e quebrou já. Porque de tanto vai para lá, vem para cá, ela quebra. Então essa aqui vai ser trocada na revisão, ficar nova. A outra porca daqui, a gente vai tirar também a porca fora. Uma porca, a segunda porca, e agora o cubo tá solto. Tem uma arruela de encosto aqui, veja a arruela de encosto aqui, a arruela de encosto, vem aqui, ó. Eu vou bater o cubo, ela vem, arruela de encosto, bate o cubo aqui, ó. Olha lá, ela soltou, viu? E aqui tá o cubo, os rolamentos e o cubo da Hilux, pessoal, desmontado. Este é o retentor do cubo interno. Vai ser trocado também, essa peça aqui, ó. É o retentor do cubo da Hilux. Agora a gente vem na pinça aqui e pendura, coloca a pinça. Essa pinça, pessoal, ela não fica pendurada, mas aqui do lado de cá. Essa pinça não fica pendurada, pessoal, porque o flexível fica preso aqui nessa trava, tá vendo? Então aqui, ó, é só o caninho de freio. Então fica aqui agora e a pinça vai ficar encostada aqui. Pelo sim, pelo não, a gente coloca um parafuso na pinça. Parafuso da pinça aqui. Beleza, turma? Então é isso aí. Aí vamos prosseguir com a revisão. A gente vai desmontar a manga de eixo, pessoal. Vamos lubrificar a ponta de eixo. Aqui dentro tem uma bucha de bronze, uma aqui, uma interna e uma externa. Vai ser desmontada a ponta de eixo e você vai ficar tranquilo. Gostaram desse vídeo aí? Show netão com a mão na massa? É isso aí. Cubo desmontado agora, faz o que?
bate o isolamento, lava bem lavado, engraxa os rolamentos, troca o retentor, troca aquela trava-aranha, monta, lava o conjunto de. Lava o conjunto da roda livre e monta o cubo novamente. Tranquilo, galera? Então, tamo junto e é isso aí. Valeu! Então, turma, é isso aí. Eugênio tá aqui. O que você tá fazendo aí, Eugênio, agora? Tô fazendo as trocas da marcha pra olhar o nível do óleo do câmbio. Beleza. O Eugênio já colocou o óleo do câmbio, pessoal. O cliente trouxe o óleo do Ipiranga. Ele trouxe. Então, preferência dele. Aqui na Pajeirão, que vocês acompanharam, já está terminando a revisão, galera. Já tá colocando o óleo. E já tá suspensão montada, amanhã vai pro alinhamento, galera. Não vejo a hora que nossa rampa de alimento tá pronta, cara. Vamos fazer serviço aqui. Beleza, turma? E ali tá a railuquinha da revisão brutônica, pessoal. Dá uma olhada aqui no talento que o Alex já deu no câmbio dela, galera. Lembra que eu falei que tava incrustada de barro e terra e tal e coisa? Olha o que, que ele já fez. Tirou todo aquele encrustamento, pessoal. Nós vamos dar uma recuperada nela, galera. Aqui o diferencial. O menino chinês desmontou ele. Vou tocar esse pino aqui, ó. O pino da coroa. E não, olha o cardan dianteiro. Dá uma olhada no cardan dianteiro, velho. Olha aí. Agora vamos pintar, comprar um preto fosco. Pra deixar original. Olha aqui. Esses meninos meus não trocam isso por nada nesse mundo, meu Deus do céu. Ô, meu Deus do céu, esses meninos. A travessa do câmbio, também lavada. Cardan traseiro aí, lavado. O câmbio tá indo pro lavador. Aqui, galera, o escapamento, ó. Lavando o escapamento, cara. Vai ser uma lavagem completa do turbo. Aqui o Eugênio conferindo o nível do óleo. Essa Mitsubishi, galera, essa Pajeirão aí, motor Common Rail D1D, ela tem vareta no câmbio, tá? Então por isso estava abastecendo na vareta. E o Eugênio conferindo o nível do óleo do câmbio aí pela vareta. China, levanta a caminhonete pra nós aí, por favor, aí, Chine. Aqui o pedestal, eu tava tentando gravar com ele, mas não deu certo. Tinha que gravar com alguém filmando por causa dos ângulos, mostrar as coisas. Gravar a desmontagem de cubo. Aí o menino chinês tá aí, ó. Fazendo a revisão. No carro, né? Esse lado, a pinça tá presa aqui, como eu mostrei, porque ainda não tirou a parte da manga de eixo. E desse lado aqui, já está soltando a manga de eixo. Pra desmontar ela, lavar e pintar. Aí o menino chinês deixa ela pendurada aqui, ó. Mas tá no... com um ganchinho, galera, aqui, ó. Aí o flexível fica solto, ó. Não fica forçando o flexível. Tá preso nesse ganchinho aqui, tá vendo o ganchinho aqui? Como a gente já mostrou, o assoalho diferencial já foi tirado. Vamos trocar esse óleo, lavar tudinho aqui.
Esse carro aqui vai ficar impecável também, pessoal. Esse aqui é o tipo de cliente que cuida do carro. Vamos lavar, tirar essa, esse mato aí, ó, que acumulou durante anos aí. Quando você lava o carro, você não tira o tanque fora, né? No caso, a gente tirou o tanque fora. Vamos trocar. Lavar, né? Esse rolamento aqui, ó, do volante, ó, que vocês não estão vendo, mas ele tá truque. Trocar ele. Nós vamos dar o jeito de nós vamos pintar essa suspensão, pessoal. Vai trocar o rolamento, o retentor do volante. Ó, tá vendo um vazamento? Tem entre o volante e o. Esse vazamento aqui, ó. Entre o volante e o câmbio. Então, turma. É isso aí. Então, galera, é isso aí. Caminhonete, revisão clássica, Hilux clássica, revisão Brutônica. Vai fazer tudo e mais um pouco. Nós vamos tirar essa frente fora aqui, os para-choques dianteiro, radiador. Vocês vão acompanhar essa revisão aqui, vocês vão ver como a gente vai desmontar esse carro. E vai ser a remontagem dele. Beleza, turma? Então é isso aí. Deixa o Miguel, mudando de assunto agora, deixa o Miguel. Ah, antes de falar do Miguel, meu filho mais novo, tem 3 meninos. O Miguel é o bebezinho, o do meio Gabriel e o mais velho Everton. Tô preparando um vídeo, pessoal, com os melhores momentos da história da Águia. Desde a primeira fachada, inclusive achei fotos minhas da época que eu trabalhava no Auto Center e quando eu tava na Orion Veículos, a Toyota de Várzea Grande. Tô preparando um vídeo bem legal aí. Tá dando um trabalho, turma, mas vai ficar bom, eu acho. Semana que vem, se Deus quiser, ele tá no ar. Comemorativo inscrito. Tranquilo, galera? Então é isso aí. Agora vai o recado do Miguel para você. Acompanhe. Você. Você. Ainda. Ainda. Não. Não. Se inscreveu. Viu? No nosso. No nosso. Canal. Canal. Eu não acredito. Não acredito. Se inscreva. Dá like. Dá like. Aquele abraço. Aquele abraço. Tchau. Tchau. Então, turma, é isso aí. Se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Um bom final de semana para você e para sua família e aquele abraço do BDM 4x4. Porque aquele abraço do BDM 4x4, você sabe, não é um abraço qualquer, não, é aquele abraço caloroso, firme, abraço de amigo mesmo, desejando coisas boas para você. Falou, tamo junto e valeu!